Bom, pessoal, estamos iniciando a expedição Maciço de Baturité. Eu, Letícia, tá atrás da câmera. E, bom, a gente vai visitar as cidades de Baturité, Guaramiranga, Pacuti e Mulungu, tá? A gente já estabeleceu um calendário para o primeiro dia, onde a gente vai visitar vários pontos aqui, partindo aqui de Baturité, como, por exemplo, a estação ferroviária de Baturité, se estiver aberta, o mosteiro, um dos mirantes aqui da região e outros lugares, tá? E algumas cachoeiras, se tudo der tempo, tá? A gente passa também num dos campos que fica entre Baturité e Guaramiranga, né? E você acompanha tudo logo depois da intro. Não esquece de deixar o like aqui embaixo, se inscreve também no nosso canal e fica de olho. Devido à pandemia, falaram que aqui tinha um museuzinho em cima, né? Mas está tudo fechado aqui na estação ferroviária de Baturité, que é um ponto que em geral o pessoal costuma visitar bastante. Inclusive tem até uma lojinha aqui, a gente não sabe se está funcionando ou se por conta da pandemia está fechada, tá? Tem informações aqui? Rede Ferroviária Federada, da Refesa. Prédio, inclusive, preservação do patrimônio histórico do Ministério de Transportes. 1980? Ah, mas quando ele foi incluído, né? Aqui tem número, deve ser número de. As plataformas devem ser ali atrás. Aqui você provavelmente compraria a. O ticket, né? Para acessar o trem. Mas essa é a tal Maria Fumaça de Baturité, estrada de ferro de Baturité. Letícia quer tirar foto lá, que eu sei. Depois de pegar uma estrada onde praticamente só sobe 4x4, a gente botou o Classic de primeira e conseguiu subir a ladeira ali, muito íngreme mesmo. E aí, deu medo? Okay. A gente chegou aqui no Mosteiro dos Jesuítas, aqui atrás de mim, ó. Deixa eu ver se ele vai focar, tá? Vai. Focou. E agora a gente vai ver como tá a visitação. O lugar é um espetáculo. Você chega aqui em cima, você tá em cima do município de Baturité, da sede de Baturité. Thank you.
estamos saindo aqui do Mosteiro dos Jesuítas e a gente aproveitou também para levar uma lembrancinha com sabor de uma cesta de Baturité, que é o café do mosteiro. Tá? Ele já vem moído e a gente vai utilizar na cafeteira quando chegar lá em Fortaleza. A mãe da Letícia vai gostar muito. Agora a gente vai pegar o carro e a gente vai partir. Talvez a gente faça Parque Guará só amanhã. E hoje a gente vai ver se dá uma passada ainda no... lá no Lua Azul, tá? A gente entrou em contato com eles hoje e a gente vai passar para dar uma mostrada lá, que essa é mais ou menos a ideia, né? Também falar sobre o turismo de aventura aqui na região. A gente está aqui no Camping Lua Azul, né? Já a gente tem que agradecer a organização do camping, porque inclusive a gente combinou antes para fazer a visita, mostrar as áreas comuns do camping e mostrar tudo aquilo que eles têm de atrativos e tudo mais. Aqui já tem uma ponte irada, que a gente vai mostrar isso agora para agradecer ela. Tratamento aqui no cloro. Lembrando que aqui em Baturité os campings já estão abertos, tá? Aqui como o Lua Azul está dentro do território de Baturité, então eles podem receber pessoas. No caso dos campings em Guaramiranga, aí não. Aí já tem que aguardar um pouquinho mais, tá? A previsão é que a abertura seja ou no final de novembro ou em setembro, tá? Tem várias arezinhas para você armar a barraca, né, e vários lances assim. Ó, tem energia, vocês estão vendo ali? É. E ali tudo são chalés, né? Ó, são chalezinhos. Ó. Tem um, dois, três, ó, cantina ali, deve ser a cozinha, né? Provavelmente aqui também seja uma área para você armar a barraca. Tem vários, são esses quadrados de... né? Esses quadrados de coisas são para... E ali tem a cozinha. Para quem não quer fazer fogueira, até precisa verificar se aqui pode você fazer fogueira próximo à barraca. Mas digamos que possa e a pessoa mesmo assim não queira fazer, você tem toda uma área aqui de cozinha, tá? Com alguns fogões a lenha, né? Bem interessante para quem quer fazer uma comida mais rápida ou só esquentar uma água, fazer um café bem rápido e com vários utensílios, panelas, etc, que muito provavelmente eles deixam por aqui para quem quer utilizar. Então a gente vai subindo novamente, vamos dar uma passada, ver se essa água é gelada mesmo. E é isso, vamos continuar. Thank you.
gelada, velho. Muito gelada. Isso aqui fica dentro do campo em lua azul, tá? A gente só passou a cerquinha que tem aqui e teve acesso a essa cachoeira. E se você tiver coragem, vai até lá. A gente simplesmente esqueceu de almoçar, velho. Tipo, são 3 horas da tarde, 3:30 praticamente, a gente esqueceu de almoçar. Na verdade, não foi que a gente esqueceu. É porque a gente veio por cima da serra e até então a gente não tinha achado um local pra almoçar. A gente parou aqui no Lua Azul, a gente filmou, vocês viram aí as imagens. E vamos aproveitar pra almoçar por aqui, pra depois a gente só ir pra hospedagem, botar celular pra carregar, descansar um pouquinho pra mais tarde a gente... Sei lá, ir comer alguma coisa e conhecer um pouquinho do centro de Guaramiranga. Não que a gente não conheça, mas vocês precisam conhecer também. A gente vai comer por aqui, tomar um refrizinho gelado e daqui a pouco a gente parte mais pro alto da serra, lá em Guaramiranga. Tamo junto, fica aí, valeu. Pra camping, eles estão cobrando... É R$30 por pessoa, né? R$30. Exatamente, R$30 por pessoa. O chalé, a diária, tá? De 150 o casal. Exatamente, tá? E se for 2 pessoas no camping, aí você, né, dobra o valor e... Enfim, mas sai bem em conta, né? Lembrando que eles têm uma estrutura bem bacana. A gente vai pegar agora o caminho voltando até a estrada... E vamos direto para Guaramiranga para nossa hospedagem. Bom, galera, a gente chegou aqui na nossa hospedagem, que fica aqui no Privé Residence Club em Guaramiranga. A gente ganhou aqui uma diária. E olha o local da nossa hospedagem. Olha que chalezinho. Perfeito, cara. A Letícia está me esperando ali na porta. A gente vai entrar para vocês darem uma olhada. Onde vai ser o nosso descanso, tá? Bom, que portinha de madeira, né? Ah, ó, que já fica teto. Cozinha americana pequenininha. Geladeira toda com utensílios e etc. As portinhas de madeira. E aqui, ó. Que beleza, hein?